Meus queridos e amados irmãos, e você nunca se achar superior acima de qualquer um que seja, seja ele servo, seja ele livre, seja ele grande, seja ele pequeno, seja ele branco, seja ele negro. Se você se achar superior acima dessas qualquer pessoas, Allah subhanahu wa ta'ala lhe retira a piedade. Meus queridos e amados irmãos, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam difundiu isso no seu meio. Os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam viviam com essa forma, viviam com essa mentalidade. Por esse motivo, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, quando falou no hadith que se encontra no livro de Imam al-Bukhari e Muslim, hadith de Sayyidina Abu Huraira radiallahu ta'ala anhu wa arda, saibam que nenhum de vós irá alcançar o Jannat por causa das suas obras, por causa das suas ações. E os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam perguntaram: nem tu, ó mensageiro de Allah, irás alcançar o Jannat com as suas obras? Ele disse: nem mesmo eu, senão Allah subhanahu wa ta'ala me conceder o seu favor. O que significa? Todos nós aqui vivemos do favor de Allah. Temos no dunya o que temos por causa de favor de Allah. Allah não admite que você se orgulhe por tudo que você conquistou. Não admite que você diga: hoje eu conquistei isto, mais aquilo, porque eu sou bom, porque eu sou grande. Tudo isso é por favor de Allah. Você hoje é casado por favor de Allah. Hoje você tem filho por favor de Allah. Hoje você está na mesquita por favor de Allah. Tudo que você está a ver à sua volta são favores de Allah. Então você reconhece esses favores de Allah. Por isso Allah subhanahu wa ta'ala fala no Sagrado Al-Qur'an: de tudo que existe nos céus e na terra, irá comparecer no dia de Qiyama como um servo. Então nós somos servos de Allah. Sendo servos de Allah, servo é aquele que está submetido a uma obediência. Servo tem que ser servo, humilde. Profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tal como consta no livro de Imam Ahmad no seu Musnad, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, no hadith de Sayyidina Anas ibn Malik, Sayyidina Anas ibn Malik disse: kunna in fi ahd rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, no tempo do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, conhecemos um homem que admirávamos pela sua piedade. Ele era piedoso. Este homem, quando olhávamos para ele, tinha toda piedade no rosto, parecia um homem mashallah, muçulmano pacá, muçulmano limpo, e admirávamos o seu empenho no jihad. Admirávamos ele, a forma como ele se empenhava na devoção da adoração de Allah. E recordamos esse homem para o mensageiro de Allah com o seu nome: Fazakarnahu bi ismihi inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Recordamos o nome dele no meio do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulallah, conheces aquele fulano muito piedoso, muito dedicado? O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: não conheço. Então começamos a caracterizar a ele, atribuir as suas características, falar o que ele é. O profeta sallallahu alaihi wasallam também disse: não conheço, não estou a ver quem é essa pessoa, de que vocês estão a falar. De repente, o homem estava a entrar na mesquita. Então os companheiros do profeta sallallahu alaihi wasallam disseram: ya Rasulallah, a pessoa de quem estávamos a falar é esse que acaba de entrar na mesquita. Escuta o que o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse: vocês estão a falar de alguém que no seu rosto tem sinais de shaitan? La hawla wa la quwwata illa billah. No rosto dele tem sinais de shaitan. Quais são esses sinais de shaitan? Ninguém via sinais de shaitan. Todos só viam que ele era devoto. Todos só viam que ele era empenhado. Todos só vinham, e quem viu esse safat o shaitan no seu rosto é Rasulullah. Rasul sallallahu alaihi wasallam disse: vocês estão a falar de alguém que no seu rosto está cheio de marcas de shaitan? Allahu Akbar, ya Rasulullah, marcas de shaitan numa pessoa tão devota como esta, numa pessoa tão piedosa como essa que nós estamos a ver, que a gente se orgulha por termos ele no Islam? O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: vou-vos mostrar para vocês saber o que eu estou a dizer. O homem chegou, deu o salam e sentou-se. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perguntou a ele: por acaso tu te achas superior ou de uma geração ou de uma tribo superior em relação aos outros? Ele disse: sim.
Você já imaginou quando você se acha superior a alguém, qual é a marca que você tem na cara? Ninguém há de ver, mas Allah há de ver. Quando você morrer, como disse Imam Ahmad ibn Hanbal, narrador deste hadith, este homem ocultava a marca de Shaitan. Ocultava, não mostrava a ninguém. Hoje, você, as pessoas mostram que estão a desprezar. As pessoas mostram orgulhosas diante de ti. Você acha que essas pessoas, porque estão a fazer tanta coisa, Shaitan foi Shaitan por causa do quê? Porque orgulhou-se, desprezou Adam alayhi salam. São marcas de Shaitan na tua cara. São marcas de Shaitan que ficam na cara de alguém. E essas marcas proíbem você entrar no Jannah. Fazem com que você não entre no Jannah. Alguém foi perguntar a Imam Hassan al-Basri, rahmahullah, um sábio, um piedoso, queria beijar-lhe a mão. Hassan al-Basri negou. Disse, não beija a minha mão. E ele perguntou, será que é haram beijar a mão de um sábio? Hassan al-Basri, rahmahullah, perguntou a ele, por acaso você viu algum sábio aqui? Você viu o sábio? Se você encontrar o sábio, beija a mão, não sou eu. Alguém encontrou Imam Ahmad ibn Hanbal, rahmahullah ta'ala, e perguntou-lhe, ya Imam, anta min qawmin arab, você, mashallah, é dos árabes? Ele disse, nós somos um povo necessitado, pobre, que os nossos avós adoravam ídolos. Você está a falar o quê? Nós não somos nada. Não, mas você é dos árabes. Disse, meu irmão, árabes quem são? Nós somos um pobrezinho. Os nossos pais adoravam ídolos, faziam isso. Você está a falar o quê? Até aquele homem desistir de falar disso. Esse Sayyidina Umar ibn al-Khattab, aquele que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse para ele, Yabna al-Khattab, lau ra'aka al-shaytana salikan fasha, la taraka al-shaytana fashak, wal yasluku fashan ghayra fashik. Na hora da sua morte, estava a chorar e pedir o seu filho Abdullah para que deixasse Sayyidina Umar ibn al-Khattab no chão, para que Allah tivesse pena dele, e dizia, Allahumma arhamni warhamu ummi, Allahumma arhamni warhamu ummi, oh Allah, tenha pena de mim e tenha pena da minha mãe. E Allah, se você não tiver pena de mim, não tiver pena da minha mãe, o que será de mim no dia de Qiyama? Oh Allah, tenha pena de mim. As pessoas diziam, ya Amir al-Mu'minin, você é a pessoa que Allah exaltou o Islã por causa de ti. Ele dizia, wallahi, no dia de hoje, se eu tivesse montão de ouro, ia tirar todo no caminho de Allah, para Allah me afastar do fogo do inferno. Nós não fizemos metade do que eles fazem no Islã. Mas já nos sentimos donos do Islã. Já ocupamos todo o Islã. Somos nós que escolhemos quem fica à frente e quem fica atrás. Somos nós que achamos que este é piedoso, este não é piedoso. Somos nós que estamos nos orgulhar, enquanto os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tinham medo de ser hipócritas. Medo de ser hipócrita? Sim. Sabe o que significa ser hipócrita? Muitos muçulmanos no tempo de Rasulullah, existiam quantos hipócritas? No tempo de Rasulullah, imagina lá hoje existem quantos? Então todos ficaram bons muçulmanos. Todos já são bons. Então eles tinham medo de ser hipócrita. Quando eram perguntados, por que que você tem medo de ser hipócrita? Ele disse, eu tenho medo no dia de Qiyama, Allah me chamar, dizer, fulano, sabe quais são as pessoas do pecado X? As pessoas do pecado X estarem ali e meu nome estar ali. As pessoas do pecado X estar ali e meu nome estar ali. As pessoas do pecado X estar ali e meu nome estar ali. Eu tenho medo de estar na porta de todos os pecados, eu mesmo. Como é que eu vou entrar no Jannah? E eu hoje, eu sou bom, sou imam, não há guerra, estou no Jannah, não é mal. Mas humildade, ser humilde, você se rebaixar abaixo, Allah te eleva. Se você se ergue, se você se acha superior, Allah te rebaixa e te põe características de Shaitan no seu rosto. Que Allah, afugente todas as características de Shaitan,
na nossa prática, nas nossas palavras e tudo aquilo que a gente faz. Ter medo de Shaitan, não ser igual ao Shaitan. Wa jazakumullah khaira. Wassalamu alaikum.